Isso é uma coisa que está aqui em nome de Jesus, para darmos início já ao trabalho desta noite. E eu pergunto, quem precisa de oração? Amém. Vamos orar. Maravilhoso e eterno Deus, Pai de vida e bondade. Meu Pai, nesta noite, Senhor, elevamos nossas vozes de oração para te agradecer, Senhor, por estarmos aqui na tua casa, por essa rica oportunidade, meu Pai, que esta noite estamos aqui para te louvar, exaltar e bendizer o teu nome. Senhor, tomo o primeiro lugar nesta obra, neste trabalho. Senhor, que os louvores efetuados e tudo o que for feito, Senhor, seja para a glória e honra do teu santo nome. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, abençoe os teus filhos e brilhe o caminho, livre de todo mal, que possam chegar aqui bem. Senhor, acelerar conosco aqueles que estão aqui também, abençoa, Senhor. Meu Deus, repreendemos todo e qualquer mal que possa estar, Senhor, planejado sobre os teus filhos, Pai. E, Senhor, reveste cada um do teu Espírito Santo, meu Pai, e que esta noite seja noite de glória, seja noite de louvor, seja noite de honra, de adoração, Senhor, ao santo e maravilhoso do nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Olha também para aqueles que estão enfermos, meu Deus, vai curando, Senhor, vai fazendo a obra necessária em nome de Jesus Cristo, Senhor, pois tudo, Senhor, te pedimos e já te agradecemos neste nome santo e maravilhoso que reina desde agora e para todos sempre. E quem tem fé, diga amém. Poder sentar, meus amados irmãos, já exaltando e louvando o nome do Senhor Jesus Cristo. E o presbítero Anastácio está com a oportunidade de orar ao Senhor com os três cantos da arpa cristã. E a igreja adore, exalte e bendize este Deus que é digno de toda glória e de toda honra. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Eu saúdo o meu Pai, o Senhor Jesus. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Eu fecho o contato, irmão.
Senhor,
Amém? É aquele que muda a vista do Pai. Aleluia. Aleluia. Como é que começa as colinas? Eu me meto. Como é bom ser o crente, como é bom, amém. Como é bom ser o crente, como é bom, amém. E ação
Cristo maravilhoso, aleluia. Vamos subir? Está apresentando com você, né? Está apresentando com você, não? Posso apresentar? Vamos apresentar os amados visitantes que estão conosco aqui. Amém? E os irmãos, façam só uma cenazinha com a mão, que eles estão aqui, que eu vou ver com alguém aqui. Então, Jesus está conosco desde hoje à tarde, o nosso amado presbítero Francisco Martins e a irmã Zulene, né? Amém. Ali, da nossa congregação com Jesus, né? Supervisores ali da nossa amada congregação, também está conosco o pastor Edelfonso Neto. Amém, amado pastor ali. Como também nós falamos, irmã Celita Brau. Chegou bem cedo aqui, viu? Talvez, viu? Dizer também, nossa amada irmã Jaziel, esposa. Amém, graças a Deus. E a Marlene Lima. Amém, que Deus abençoe, sempre Deus. Brenda e Alexandre, também estão ali, servos de Deus. Os irmãos se sentem felizes com a presença desses nossos amados aqui. O que é que nós vamos dizer para eles? Sejam bem-vindos em nome de Jesus e volte sempre. Sinta-se bem na casa de Deus. Jesus te ama e nós também. Amém. Que Deus abençoe, meus amados. E com certeza o Senhor vem esta noite fazer maravilhas em nosso meio. E eu passo para o nosso amado irmão, contra mim, né? Está com ele, ele faz aquilo que Deus colocar no seu coração. E eu peço aos amados, nós continuamos orando, louvando e agradecendo a esse Deus tão maravilhoso que tem cuidado de nós. Aleluia. Desejo saudar a Maria Cristo, uma santa glória do Pai do Senhor. Amém. Para mim, hoje é de grande alegria estar aqui presente com os irmãos nesse segundo louvor da saudade, né? Onde nós estamos aqui com o único propósito que é adorar e agradecer o nome do Senhor. Estou feliz pelos irmãos que já estão aqui nos visitando, pelos meus amigos que vieram também para cooperar conosco, né? Com as suas vozes, né, que Deus deu, né, para que possa ser uma festa bem bonita para Deus. Glória a Deus. Então, antes da gente dar início, né, eu quero ler aqui sobre a importância do louvor, tá bom? Então, os irmãos, prestem atenção aqui nesta palavra, curtinha. Em 444 a.C., Neemias levantou os muros de Jerusalém. Em 1989, caiu o Muro de Berlim. O Muro de Berlim é o símbolo da separação e da morte. O Muro de Jerusalém de proteção, união e vida. Os muros representam a unidade de Jerusalém. E é só uma cidade, um só povo. Uma grande festa espiritual aconteceu na dedicação dos muros de Jerusalém. Algumas lições importantes podemos tirar a guisa dessa introdução deste texto. Primeiro, devemos celebrar louvores a Deus pelas nossas vidas. Jerusalém viverá mais de 100 anos debaixo dos escombros. Agora a cidade foi restaurada, os muros foram reconstruídos e o povo celebra com grande e intenso júbilo essa conquista. Precisamos celebrar com grande júbilo as nossas conquistas. 2. Devemos celebrar louvores a Deus com união entre os irmãos. Olha, irmão, que coisa importante. Às vezes a gente faz né, entra num projeto desse, né, e tem que ter a união de todos os irmãos, tá bom? Todos os sacerdotes, levitas e cantores deveriam vir de todos os lugares, olha aqui, para a grande celebração. A liderança unida trouxe alegria entre o povo. Em todo o povo. A união do povo de Deus dá grande causa de alegria e símbolo de vitória. Aquela festa, os líderes e todos celebraram ao Senhor. 3. Devemos celebrar louvores a Deus com grande alegria. A alegria é uma das marcas do povo de Deus. A alegria do Senhor é a nossa força.
As celebrações do povo de Deus precisam ser festivas e cheias de grande júbilo. Glória a Deus. Quarto e último. Devemos celebrar louvores a Deus com vidas puras. Os sacerdotes e os levitas se purificaram e purificaram o povo. Devemos chegar diante de Deus com vidas limpas e levantar mãos santas. Jamais poderá haver louvor e adoração se não houver dedicação de vidas ao Senhor. Somos uma nação de levitas e sacerdotes, chamados para adoração. Glória a Deus. Esse nosso culto ele vai ser em dois blocos, tá bom? O primeiro bloco vai ser, né, os levitas aqui da casa, né, os conjuntos. E no segundo bloco, né, os nossos convidados. Aleluia! Esse hino foi gravado por Chile Carvalhais. E é um hino bonito, porque fala sobre a conquista do povo hebreu. Né? E sempre a vitória será do povo de Deus. Aleluia! Então vamos glorificar o Senhor, que merece.
Glória. Engrandecendo o nome do Senhor, porque Ele é bom para conosco. Minha garganta secou agora. Mas faz parte. Vamos agora, né, louvar o Senhor e agradecer o seu nome com um hino chamado Carta ao Rei, né? Um hino antigo, acho que é da década de 80. Eu tentei pegar o ano, mas aí eu consegui, né, na internet. E eu só sei que o cantor é Elias Silva, né? Então tem aqui, 2007, viu? 2007. E quem vai desta feita, né? Louvar e agradecer o nome do Senhor. São dois conjuntos, né? Juntos, que é o Cordeiro de Cristo e o Herdeiro da Promessa, aqui da congregação local. Estão com a oportunidade. Thank you.
Glória a Deus. Louvado e agradecido seja o nome do Senhor. Saudado seja, né? Nós somos soldados de Cristo, por mais que nós sejamos feridos, né, pelas agruras da vida, pelas dificuldades, mas Deus está sempre no controle da situação. Glória a Deus. Vamos continuar, que a festa está bonita. Irmãos, vocês não têm noção do que é que vem por aí, né? Se vocês gostaram desses dois primeiros vídeos, pode se tratar lá e mais. Vamos agora dar oportunidade também, né, a nossa irmã local. Aleluia. Só para o Felipe também, né? Mas acho que não, porque eu vou dizer, né, que falava saudade, mas aqui é saudade ferido, é um título, né? Quem cantou esse livro pela primeira vez foi o cantor Júnior, e ele é da época de 1995, né? E quem vai, né, interpreta essa canção em louvor e adoração ao nosso Deus, é nossa irmã Cássia, né, da congregação local, e já está com oportunidade. Salve a igreja da paz do Senhor, né?
autoridade em nome de Jesus. Glória a Deus. Vamos continuar a adoração ao nosso Deus. Só em nome de Jesus. Do louvor do dano todo agora. Vamos agora, né? Se deleitar nesse louvor de 1999, na Sofia Cardoso. Vou voar nas asas do Espírito, né? Quem vai, né? O vizinho está o nosso conjunto aqui, local, nós cotidiano. E já estamos com uma oportunidade.
Glória a Deus. Vamos voar, né? Nas águas do Espírito, né? Continuando essa festa linda. E antes de continuar, eu quero apresentar aqui os irmãos que chegaram depois da apresentação, né? A nossa irmã Ieda, né? Está ali da igreja Parque São João, né? Está ali conosco. Presbítero Humberto e família também. É, o irmão Paulo Diel, né? E a banda. Então vamos, né, agradecer a presença dos irmãos, dizendo sejam bem-vindos, não é? Meus amigos, são grandes vozes, mas não é nenhum concurso de cantor, de quem tem a voz mais bonita, quem canta melhor. Essa época já passou, né, Paulo? Essa época de concurso, né, Sandy? Eu e a Sandy já passamos vários concursos, nós éramos adolescentes, a Sandy sabe disso. Mas nós estamos aqui com o único propósito que é adorar a Deus, tá bom? E um dia eu cheguei aqui na igreja, aí o meu primeiro dirigente era com o marido. Aí eu cheguei, era cedo. Aí só estava vendo a esposa, ele colocou um CD ali para tocar. Aí eu olhei e senti ali, aí o cara de CD tocava. Um hino, né? Aí eu, quem está cantando? O hino era assim: ninguém pode calar minha voz. A gente não viu quem está cantando esse hino. Aí eu acho que era um CD promocional. Eu olhei, tinha Paulo e Guilherme. Eu digo, eu preciso conhecer. Então, aí eu entrei em contato com o irmão Paulinho, né? Fez. E nós nos encontramos no tempo central, lembra? Pois é. E de lá para cá, nossa amizade, né, cultural, graças a Deus. Depois nos encontramos num evento chamado Como Cantam os Nossos Pais, né? Foi a última vez que a gente se encontrou, né? É, e hoje ele não está aqui, né, nos prestigiando, né? Né, com sua banda. Então vamos aproveitar, viu, irmão? Porque ninguém sabe se o próximo ano a gente está tão perto de vir, né? Então vamos aproveitar, né, essa festa linda, né, e se deleitar nesse Deus. E a partir de agora, no bloco 2, o irmão Paulo está com a rica oportunidade para louvar e agradecer o nome do Senhor. Três hinos. Meus irmãos, enquanto a bomba aqui o carro, nós queremos saudar todos com a paz do Senhor. Quero primeiramente agradecer ao Senhor, nosso Deus, por essa rica oportunidade, mais uma vez, por ele estar no meio do seu povo. Nós estamos vivos e escapamos pela misericórdia de Deus. Você está vivo. Eu estou vivo. E a Bíblia diz: aquele que tem fôlego, então serve. Nós estamos no corpo e de coração. Aqui também é momento de louvar a Deus. Aqui também é momento de engrandecer o nome do Senhor. Aqui também é momento de dar glória a Deus e aleluia. Porque até aqui nos ajudou o Senhor. Irmãos, glória a Deus, aleluia. Eita, agora vem. Então eu quero agradecer ao Senhor por essa tão grande oportunidade de estar com você, meus irmãos. Quero agradecer ao Senhor também pela oportunidade de conhecer o quadro de obreiros da igreja, a qual nos confiou, a qual nos permitiu estarmos aqui debaixo da graça e da misericórdia de nosso Deus, para também adorar ao nosso Deus, ao Deus de Israel. Mas também me convém agradecer ao meu irmão Claudemir pela lembrança, pela confiança, pela amizade. E tenho certeza que essa semente foi plantada e brotou no nosso coração, porque o Senhor foi quem colocou. E tudo que o Senhor faz é maravilhoso aos nossos olhos. Mas vamos louvar a Deus. Para mim também é uma alegria estar conhecendo os irmãos, os demais cantores e toda a igreja.
para mim, para os meninos que me acompanham aqui, o Felipe na guitarra, o Abdiel na bateria, o Anderson no contrabaixo, o irmãozinho Ian no teclado. Essas são as pessoas que compõem esse conjunto, essa banda, para um intuito só, adorar o nome santo de Jesus. Pode ir passando o meu nome. Mas vamos louvar o Senhor com o hino que tem como título Senhor, até quando? Aleluia. Glória a Deus. Aleluia.
estava no repertório, mas a gente tem que fazer as coisas de acordo com o que o Espírito Santo está direcionando. Às vezes a gente precisa sair da metodia da coisa e tem que fazer como Deus manda. Eu te ajudo com isso. Thank you.
glória a seu Deus. Fale forte. A letra dessa canção, ela se intitula como Fraco e Forte. Preste atenção na letra dessa canção. Thank you.
Irmãos, que maravilha! Irmãos, olha como é o Espírito Santo, viu? O que João Paulo cantou não era o que estava no roteiro, só um, né? Mas quem comanda quem é? O Espírito Santo. Aí ele está aqui presente neste culto. Glória a Deus. Irmãos, eu me congregava numa igreja, na Assembleia de Deus, né, Tempo Central, Monte Castelo. E quando a gente começa assim, a louvar a Deus, a gente se inspira em alguma pessoa, né? A gente sempre olha uma pessoa cantando, e a gente acha bonito quando a pessoa canta, né? Então a gente se inspira sempre naquela pessoa. E quando eu era adolescente, eu me inspirava em uma pessoa, apesar de nós se congregar na mesma congregação, mas ninguém nunca cantou junto, por incrível que pareça. Mas hoje nós vamos cantar sim, né? Minha amiga, vem pra cá. Glória a Deus. Vamos falar e agradecer o nome do Senhor. Glória. Aleluia. Por gentileza. Glória a Deus. Salve a igreja com paz do Senhor. Realmente, a gente nunca cantou junto, né, Cláudio? Entendeu? Teve uma oportunidade que ele queria louvar comigo, infelizmente não deu certo. Mas hoje, para a honra e glória do Senhor, estamos aqui. Aleluia! Para agradecer esse Deus maravilhoso. Aleluia. Que nos deu o dom do louvor, né? Aleluia! Pois é, e vamos, né? Continuar com essa festa linda, né? A gente não saiu, não viram qualquer imprevisto que eu ver os irmãos, não leve em consideração. Amor, e em paz.
Thank you.
eu vou louvar ele hoje a pedido também de minha irmã. Eu pedi para que louvasse ele. Ele é bem antigo aqui do filho. O filho ficou olhado quando a sua mãe a Jesus aceitou. Prometeu e deu glória. Sua mãe chorando a ele ficou. Primeiramente, agradecer ao Senhor, né? Louvar este Deus maravilhoso que tudo
vida, né, irmãos? Aleluia. E o Senhor me abençoe, irmão Paulinho, e a todos que vão cantar. Eu também quero, irmãos, falar aqui uma coisa muito especial, que fazia algum tempo que eu não via ele, a sua esposa, né, o irmão Jaziel. Inclusive, já quero convidá-lo para ele cantar comigo agora nesse primeiro louvor. E que quero dizer que estou feliz, irmão Jaziel. E uma honra, né? Um dia se concretizou o que a gente falou, né? Um dia a gente vai fazer um dueto. E só o Senhor sabia, né? Quando era esse dia, né? E quando que ia acontecer esse dia, né? Pastor, na irmã Santa, eu estou muito nervosa. Mas o Senhor é maravilhoso, ele merece toda honra, toda glória. Dizer para ele também, também não foi ensaiado. Tem alguma coisa aqui. Estou perdoando. Quem sabe cadê você? Existe um Deus no céu.
estaremos aqui no próximo, né, evento, Promoção da Saudade, e também demais cultos, né, se a gente for convidado, será um prazer estarmos aqui mais uma vez, amém? Deus abençoe. Glória a Deus, irmãos, que lindo louvores que enriquecem, né? A gente fica assim, só suspirando. Irmãos, voltando um pouquinho agora bem com os casais, que a irmã Maria que veio, é sempre bom de gravar, né? Eu gravei a participação dela, do irmão Paulo Roberto, a minha irmã, e coloquei no YouTube. Não, no Facebook, eu acho. Aí, o Jezé, um amigo dela, viu, né? Perguntou, o visitante perguntou quem era. Aí depois a gente foi conversando e surgiu essa amizade, né? E o irmão já disse: olha, um dia eu ainda vou cantar nessa igreja. Que igreja linda! Chegou o dia, né? E a partir de agora vocês vão, sem demora, né? O irmão Jezé vai louvar dois clássicos, né? Eliezer Rosa, que eu sempre gosto de cantar aqui, né? E vamos só apreciar, né, o que os irmãos têm para nos oferecer. Pode ir. Deus, aleluia. Aleluia. Eu também cumprimento a todos com a paz do Senhor, amém? Amém. Eu me sinto honrado e feliz em casa, tempo central. Feliz de estar aqui pela primeira vez e sem nome de mim. Hoje foi várias almas ao mesmo tempo. Primeiro, a realizar esse sonho de conhecer, de cantar ao lado da Marilene. Foi uma promessa que ela me prometeu. Amém. E estamos aqui realizando esse sonho também, conhecer esses dois grandes levitas, louvado seja Deus. E o Claudio me esqueceu de dizer que a gente se conheceu também num aplicativo chamado Smule, que a Marilene também participa desse aplicativo, que é de música. Alguém conhece? É? Ela também tem? É, com certeza. E você também tem? Smule? Ainda não. Para quem gosta de música antiga, o Smule é Tiriquete. Eu tive essa honra, essa dádiva de conhecer o Claudemir lá. Nunca imaginaria que ele ficava a poucos minutos da minha cidade. Glória a Deus. Glória a Deus. E ele se transformou em uma amizade, em um vínculo espiritual, pela música clássica, pela música evangélica antiga. E esse projeto saúdo sempre, me alegro sempre quando alguém honra estas letras antigas, essa nostalgia maravilhosa que os nossos pais, os nossos avós tiveram. E essa geração de hoje sentiu um pouco do que nós sentíamos naquela época. Já é, mas tu tem quantos anos, pelo amor de Deus? Não sei, não importa. Mas eu senti e eu aproveitei muito a minha época, da minha infância, da minha juventude, da minha adolescência. Eu vou inverter, que nem a Marilene. Eu vou cantar primeiro grande clássico do cantor Eduardo Silva, de 1996, que foi regravado 7 vezes. Eu vou cantar na versão do cantor Cícero Nogueira. E depois vou cantar o clássico de 1993, de Eliezer Rosa, Caminho de Emaús. Já vou em seguida para a gente ganhar tempo. Meu Deus, aleluia! Primeiro é esse. Aí. Pronto. Aí tu já deixa direto, vou cantar direto. Aleluia! Glória a Deus! Quem sabe que anda comigo, tá bom? Vamos matar essa saudade. Cada dia
Agora essa música é maravilhosa, eu canto muito, mas eu não tenho muita segurança nela, ainda. Mas é muito lindo, essa música é muito linda. Cantou Eliezer Rosa. Canta comigo, se deleita na presença do Senhor. Thank you.
Obrigado pela sua participação.
passamos, que Deus abençoe e continue abençoando, tá bom? Na saída aí, tem um pequeno negocinho para os irmãos
degostar, certo? Para ir para casa, entendeu? Mas vão orando, glorificando ao Senhor, que Deus te abençoe com Jesus para a igreja. Local de forma da manhã, nós vamos ter o nosso, nossa consagração da família. Toda a igreja, 7:30 da manhã, para consagração da família e logo após a nossa escola dominical. Que Deus abençoe em nome de Jesus Cristo. E logo após, nosso amado presbítero Francisco Martins, olha, o Senhor pediu nosso amado pastor, e peço perdão aí por ter dado oportunidade para o filho. E perdoe em nome de Jesus, viu? Mas depois do irmão Francisco Martins orar, eu peço para o nosso amado pastor para nos dar a sua postura. Vai ser, pastor. Deus abençoe em nome de Jesus. Glória a Deus. Muito maravilhoso, né, meus irmãos? Salve a igreja, paz do Senhor. Amém. Que um dia temos aqui à tarde. Glória a Deus. A convite. Nosso irmão Claudemir. Fomos bem recebidos pela irmã Marla, né, seu lar. Glória a Deus. Desde que nós estamos ali, né, trabalhar ela, mas o Senhor honra a quem honra, né, meus irmãos? Glória a Deus. Pedido louvado a Deus, é uma honra nós estamos aqui participando desse segundo culto de louvor, glória a Deus. Então, meus irmãos, é um momento de alegria que nós temos fazer parte dessa família do Senhor Jesus. Vamos orar em nome do Senhor. Senhor Deus e Pai, pedido louvado seja teu santo nome, Pai. Toda honra e toda glória, todo louvor é para ti, como foi nesta noite, Pai. Que o Senhor te levantado desses homens e mulheres que Deus tem louvado para ti, pela tua igreja está ouvindo, está assistindo nesse momento, meu Pai, pedindo louvado a Deus, se enchendo do poder da tua graça, da tua bondade para nossas vidas. Vamos para casa cheios de amor, com a tua proteção, aleluia, com dever cumprido esta noite, com a tua graça e teu poder para nossas vidas, para poder continuar, fazer a tua obra, fazer com amor, com sinceridade e com verdade, Pai. Abençoe essa congregação, abençoe o presbítero irmão Sérgio, para que ele possa também ter a cada dia, ter palavra, ter força, ter autoridade em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para manter esta obra de pé para os nossos irmãos, porque não pertence só a ele, mas é a igreja que tem que operar para esse momento, para esse dia tão maravilhoso, de glória para ti, Senhor. É o que te peço nesta noite, te agradecendo pela tua bondade em nossas vidas. Amém. E glória a Deus. Aleluia. Bendito, louvado seja. Obrigado, pastor, pela honra e parabéns pela festa linda e maravilhosa. Pelo amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que as consolações do Espírito Santo sejam com todo o povo de Deus, desde agora e para sempre. A igreja diz? Amém! Amém.